gente recebe aqui no canal, Alex, essa figuraça aqui, esse cara que só tem no currículo dele mundial, duas Libertadores, mais um monte de títulos, um monte de artilharias, um monte de coisa. Esse cara é realmente muito fera, pra não dizer outra coisa. Não pode falar palavrão. E aproveita e já se inscreve aqui no nosso canal. Bom, Alex, hoje a nossa tag são 50 perguntas em 5 minutos. Eu já te conheço, eu sei que tu é um cara que fala bastante, né? Mas o raciocínio é rápido, vamos ver. Então tá, é papum, respondeu. Não sei o que vem. Perguntei, respondeu na hora. Vamos lá. Pode ser? Ai, ai, ai. Preparadíssimo? Então a gente já vai começar. Vamos. O que você não gosta muito em você? Minha voz. Jura? Não, não sei, não tem muito problema não, mas se pudesse melhorar, né? Mas não tem fono no mundo que me salva. Parece alguém aí. Mas já fez fono? Eu não. Não? Tem preguiça também. Ah, então. Tô feliz. Se tu pudesse viajar pra qualquer lugar no mundo, qual seria? Qualquer lugar no mundo? Qualquer lugar no mundo. Desse mundo, né? Desse, fosse... Pode ser de outro mundo também. Ah, do outro mundo eu adoraria ir pro céu, meu Deus, me leva pra perto de você. Assim, quando acontecer lá com 122 anos eu morrer. Falando em morrer, a próxima é: eu não vou morrer sem? Eu não vou morrer sem ser campeão do mundo. E o último lugar que você estava antes de vir pra cá? Onde tu tava? Tava no escritório. Atrasou um pouquinho, né, Alex, inclusive? Eu atrasei, que eu tava vendo, né? Jogador desempregado é assim. Mas eu sei que teu escritório... Pra não falar que é aposentado, né? O teu escritório é aqui pertinho, né? Aqui no Barra Shopping e tal. Então. Quanto tempo você demora pra ficar pronto pra sair? Não, eu sou rápido. Papum, assim, 5 minutinhos, 10 minutos, eu já tô pronto. Mas a gente sabe que o closet do Alex é caprichado, né? Vamos mostrar aí. Sempre tem um, eu um gosto... sapato diferente. Não um diferente, cinto. Eu gosto de opções, assim, que eu já passei vontade de ter bastante roupa, você vê minhas fotos antigas, mas tá... É facinho de pegar qualquer coisa, ver uma camisetinha. Não já... demora, então, mas... Não. Comida preferida? Nossa, comida preferida é difícil, né? Mas a preferida? Sempre tem uma. Ah, carne, eu acho, né? Carne? Churrasco ou carne? Não, tipo carne, carne, não pode faltar carne, né? De vez em quando eu não como e tal, mas... Mas carne. É fit, né? Carne. É fit. É. Ah, mas faz assadinho, ele também tá tranquilo. O meu é pizza, por exemplo. Eu queria que fosse carne, mas... Ah, mas é pizza. O meu também é pizza. O que você não come de jeito nenhum? Ah, eu não como pipoca ruim, que isso aqui tá boa, hein? Essa aqui tá boa, né? É pra comer mesmo, pipoquinha doce. Eu não como de jeito nenhum. Tem coisa que eu não posso falar aqui, tá vendo? Que eu não comi alimento, de jeito nenhum. Alimento. Ah, então tá bom. Foca no alimento. Giló, cara, giló eu não gosto. Giló, não. Nunca provei, todo mundo fala que é muito ruim. Não tem necessidade de comer giló. Minha mãe deu muito chuchu pra mim. Pra que comer chuchu? Não tem gosto? É verdade, realmente, não gosto de nada. E qual é a música do momento? A gente sabe que tu curte muita música, né? Mas a música do momento. Entrou no carro do Alex e tá rolando aquela música. Ai, rapaz. Mulher Maravilha, do Zé Neto Cristiano. Que música é essa? Rapaz, como é que é a música agora? Comendo pipoca aqui, gruda tudo. É uma aguinha. É, como é que é? Sabe aquele amor que se multiplica. Quem nunca sonhou ter isso na vida. Ser herói de alguém e melhor ainda. Ter do lado a Mulher Maravilha. Sou romântico. Olha aí, hein? Não conhecia. Só chutava muito. Forte, mas romântico. Vivo perdendo. Tem que ter alguma coisa. Vixe, eu queria viver perdendo peso, mas não dá. Não, mas o que tu vive perdendo? Sei lá, tem gente que vive perdendo a chave. Ah, eu vou dizer, eu sou esquecido, cara. Esses dias eu vim pra escola com meu filho sem a mochila dele, como é que pode? Coitado. Eu tive que voltar, não. Pior que dá uma pernada, cara, de onde eu moro até a escola dele, eu tive que voltar. Mas não vivo perdendo isso não, mas... Mas vive perdendo alguma coisa. Vivo. Ainda quer comprar... Ai, rapaz do céu. Não, eu sou bem realizado, assim, com alguma coisa. Eu falo pro pessoal, assim, brincando que eu quero comprar uma Ferrari no Brasil. Porque o cara consegue comprar uma Ferrari no Brasil, que ele tá bem mesmo de vida. Então, quem uma sabe Ferrari, onde então, acontece. Então, leva a gente pra dar uma volta, quem e sabe. E vermelha, tem que ser vermelha. Então tá. Uma frase. Isso, negócio de frase, eu lembro desde a época dos programas da Xuxa e tal. Maria Gabriela, então, se eu for. Que eu vou dizer? Que eu vou dizer, cara, de frase? Olha, que troço louco, cara. Tem várias frases prontas. É. Aí eu ia dizer outra frase aqui, mas não pode. Deixa tudo eu pode aqui no YouTube. Aqui. Como dizia o Nilmar, também tinha outra, mas não pode. Abre o jogo, Alex. Esse é o nome dos nossos quatro. Abre o jogo. É. Uma frase. Não, só vem, eu acho que é normal, mas eu vou na frase que a gente segue.
Eu já tentei preparar tantos, mas foge da cabeça na hora, né? Mas tudo posto naquilo que me fortalece, né? Tem que ser Deus espiritualmente forte. O último que Deus show... Lê, tem olho gordo aí, hein? Deus o livre. Nossa, é o que mais tem. Depois eu te conto uma história aqui da gravação de hoje, mas enfim. Ixi! Chegou a estourar pipoca com olho gordo. Alex, o último show que você foi? Cabaré. Cabaré, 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 cabaré. Cabaré, aqui no Beira Rio. Cabaré. Quem cabaré. Tocou nesse show? Show do Cabaré, o nome. Cabaré. É, com o Leonardo Eduardo Costa. Ah, tá, agora. Aqui, minha filha, tá louco, cara. Com as dançarinas, coisa mais linda. Ah, tá, agora ficou mais claro. E um gol que você não fez e queria ter feito? Ah, eu queria ter feito um gol de bicicleta, outro de olímpico, não consegui. A última mensagem do WhatsApp foi pra quem e foi o quê? Foi pra Jéssica, falando, e aí, onde eu vou, onde eu te encontro, não sabia o horário. Muito bem. A última vez que você se estressou? Ô, louco. Te estressa última bastante? Vez? Não, é uma última vez que eu me estressei. Nunca, então? Ô, louco. O pessoal pensa que eu sou sangue doce assim, né? Não. De vez em quando tem uns... Mas lembra quando foi a última vez? Olha, vou dizer pra você, um mês atrás aí. É? Rapaz, deu um pega com um cidadão aí que foi legal. Uma música com a palavra amigo. Amigo é coisa pra se guardar. Isso, eu sou bom, hein, cara. Fala uma palavra, eu saio cantando. Meu filho fala, mas Deus, você canta. Vem na cabeça, é natural, é. O que que é feio, mas que tu acha bonito? Às vezes tem algumas coisas que são tão feias, mas que ficam bonitinhas. É tão feio, é tão bonito de feio que é. Não é feio nem bonito, é esquisito, como eles dizem no coisa. Ou assim, que a maioria das pessoas acha feio, mas tu acha bonito. Ai, não sei, eu vou olhar pra pipoca. Vai pipoca, não sei, não veio nada na cabeça agora, só tá, tô... tá bom, foi ruim. Tá bom. Eu passo. Tá. O melhor elogio pra você é? Que eu sou um cara legal, eu acho. Assim, sou um cara como ser humano, eu digo. Pessoa, o melhor elogio eu acho que tem que ser o humano. Porque o profissional, tudo que você faz de bom em algo, algum resultado que você atinge, isso aí passa, é só um resultado. Mas um valor ético, moral, assim, acho que é legal pra todo mundo. Legal. E uma frase que a tua mulher sempre fala pra ti? E que aí tu fala, putz, ela falou isso. Nossa senhora, cara. Não posso falar também, tem coisa íntima aí, cara. Abre o jogo, Alex. Que ela fala sempre pra mim, ó. Pô, esqueceu de novo. A mochila. Não, tô brincando. Verdade, a mochila e outras coisas. Rapaz, tem coisa que eu... Na época que eu treinava, eu colocava necessaire do lado da minha carteira. Às vezes eu saía com a necessaire numa carteira ou com a carteira sem necessaire. Então, esquecido. Esquecido, então. Uhum. Eu estou... Estou de volta pro meu aconchego. É, deu bom. Ok, aceito. Tô eu bem. Sou... Pode ser com música também. Eu sou, não tem música, mas eu sou feliz, realizado, orgulhoso da minha vida, legal. Meus filhos são? Ah, são tudo, né? Molecada faz nós estressar, mas... Top, Luquinha e o Telzinho são... Deus foi generoso comigo, mandou duas crianças bacana. Eles são parecidos contigo? Personalidade? Tem, né? Sempre tem. Aparências são bem melhor que eu. Nunca pode ser, tem que ser melhor, filho. E eles gostam de jogar bola? O menor, sim. O maior, ele prefere um vôlei, alguma coisa desse tipo. Certo. Totalmente diferentes. Mas queridos igual. Eu quero... Não posso falar também o que eu quero. Ah, não, Alex. Como assim não pode? Pode sim. É... Eu quero parar de comer pipoca, não consigo. Não precisa parar. Não precisa querer parar. Ser jogador de futebol é? É especial, porque é uma profissão privilegiada, assim. Né? Mas é especial, cara. Muito legal. Tô aqui por causa disso. Imagina. Saí lá do sítio e tal. Hoje a gente... Como diz alguns aí, a gente somos... Legal. Quando você morrer... Eu não quero nem entrar no cemitério nem morto. Não gosta? Ah, eu não gosto de cemitério. Não, quem é que gosta, né? É o fim de tudo? Ninguém gosta. É. Mas eu, quando eu morrer, eu quero que as pessoas lembrem de mim. É, mas... E não chorem também. É, mas aí a gente vai construir, vai falar que eu quero que lembre de mim. Isso aí acho que vai ser naturalmente. Quando eu morrer, eu quero... Ah, não. Com certeza as pessoas vão lembrar de ti. Todos os colorados vão lembrar de ti. Já de mim, eu não sei. Quando eu morrer, eu quero morrer bem velho. Eu quero bater o recorde, eu quero 138 anos. Eu quero Olha aí. E um apelido carinhoso que você tem? Que ninguém saiba de preferência. Carinhoso? Patolino.
Patolino. Não é carinhoso, mas é o que vem na minha cabeça agora. De onde vem seu apelido? Sei lá, o Tinga, Bolívia, esses loucos aí. É? E por quê? Eles nunca te falaram muito. Eles falam que o Tinga, ele fala assim, ô, pato de lado, ele fala que de lado eu pareço pato. Gato de frente, aí já é legal, gato, bonito, gato, entendeu? E diagonal eu não lembro o que o Tinga fala, mas... Calça de moletom ou bermuda? A bermuda. Quem que faz essas perguntas? É você? É segredo. É. Uhum. O que te faz feliz quando tá de mau humor? Não, mas na verdade, se eu tô estressado, um bom soninho. Eu sou assim, só tô... tenho que dar uma dormidinha. Eu também, eu fico de mau humor com sono. Seja feliz ou... Seja feliz ou feliz. Não tem outra alternativa. Muito bem. Eu queria ser... Eu queria ser essa metamorfose ambulante. Eu queria ser cantor. Não, mentira, queria. Pelo amor de Deus, eu não posso. Eu sei que lá no fundinho eu acho que queria. Eu acho um dom maravilhoso, assim. Nossa, eu bati no microfone que tá saindo som, tá legal aí. Mas cantar eu acho um dom fantástico, de verdade. Mas eu não posso falar que eu queria ser isso, que é como se eu estivesse renegando o meu, né? Sim. Mas eu queria ser, cara. Eu queria ser uma pessoa normal. Eu quero ser isso, normal. Igual a todo mundo. E eu não queria ter que? Eu não queria ter que roubar. Corromper ou ser corrompido. Essas coisas, né? Tá, mas é algo que tu faz, tu não queria ter que... Tipo assim, eu não queria ter que acordar cedo. Então, acordar cedo é... Tem que levar os filhos na escola, é duro, hein? Eu não queria ter, é verdade. Eu queria dormir mais, eu gosto de dormir. Eu queria ter que dormir mais, então, essa resposta? Ah, dormir mais é bom, hein? Ixi, só na praia que não. Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente. Uma outra pessoa? Alguma pessoa no mundo que tu quer conhecer pessoalmente. Eu adoraria conhecer Jesus Cristo, mas... Isso nós estamos perto. Mas dizendo aqui no mundo... Não, acho que Jesus, meu. Nossa, adoraria ter uma prosa com ele, hein? Isso é gostoso, hein? Né? Perfume do momento? La Vie Belle. Acho que é, irmão. Vai. Arrasou. Eu não sei se é isso. O Neymar, o Thiago Silva tá lá na França, depois eles falam. Um amigo famoso. Um amigo famoso? Cacá. Cacá? Cacá, cadeirudo. Joga a mão pra cima, bate palma e dá um pulo. Vai. Ainda tá com riso agora. Não aguenta porque veio, né, cara? Na noite passada. Na noite passada você me ligou. Ai, João Bosco e Vinícius, na noite passada eu dormi. Dormiu bastante? Não, na noite passada eu sonhei com uma coisa ruim. É? Ixi. Espírito ruim, credo. Ah, não. Sai fora que é frio, gente. Joga banho de pipoca e banho deu. Banho de pipoca, não, vamos pro próximo. Eu poderia ficar horas... Rapaz, tem que ser rápido, né? Poderia ficar horas ouvindo um sertanejo. Eu não posso ficar sem... Eu não posso ficar sem comer, gente. Eu gosto de comer, cara. Eu tremo fácil. Consigo ficar longe do celular por quanto tempo? Ah, é desapegado do celular? É desapegado, uns 2, 3 minutos assim já. Ai, que horror. Eu acho que menos que isso. Enfim, seu lema? Meu lema? Faça pros outros aquilo que você gostaria que fizesse por ti. Seja com os outros aquilo que você gostaria que fossem contigo. E assim vai. Boa. 45 agora. Morro de medo de? Morro de medo de morrer. Antes da hora, que eu não sei minha hora, né? Morro de medo de morrer, cara. Não quero, não. E morro de medo de... Meu Deus, do que mais? Meu Deus, é tanta coisa. Eu não gosto de rato, cara. Rato? Ave Maria, que troço nojento. É nojento, né? Ave Maria, eu não gosto, cara. É nojento mesmo. Daria tudo para... Daria tudo pra você. Daria tudo pra ver o mundo mais respeitador. Que eu acho que daí define tudo por... No geral, assim, o povo não se respeita, é por isso que tem problema. Uma música... Ui! Uma mão lava a outra, você ia falar? Não. Uma música com a palavra amor. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim. Até o Léo cantou ela na coisa, na peça do Fernandão, né? Virou a cadeira? Virou a cadeira? Virou. Eu vou com o Carlinhos Brown. Virou. Eu virei a cadeira. Eu escolhi o Carlinhos Brown, cara. É? É. Gosta dele? Gosto dele. A última coisa que fez que te fez rir muito. A última coisa que me fez rir muito? Assim, ó, rir muito, fala... ataque de riso.
Rapaz. Já comecei. Essas coisas do WhatsApp aí, rapaz, que eu vi mesmo, que eu da risada. Já me mandaram um vídeo de um amigo nosso, numa confraternização, assim, ele cantando uma música com um amigo nosso, vem, entrou uma beira na boca dele. Aí um primo meu me mostrou, cara, eu já mandei o vídeo, esses troços besta, louco, né? Mas eu ri. Que horror. Eu ri. Um jogador que você admira? Nossa, também tem bastante, né? Um só. Meu xará, Alex, cabeçudo, aquele cabeção de globo, e o Fernandão também. Boa. E agora a última. 5 palavras com a letra A, de Alex. Amor, alegria. Amizade. Amizade. A pipoca tá boa. A pipoca, sensacional. A pipoca tá boa. É alegria, amizade, amor. Meu Deus do céu, eu sou ruim nesse joguinho, cara. É a tua letra, é só mais duas. Mas não pode falar Alex, é muito fácil, não, entendeu? Não, Alex, não. Água. A água? Tome muita água. E a última? E a última, Andrea Bocelli, canta muito. Olha! Yeah. Tá lá dentro, sabe, ó. Sabe uma poder. Música do André? Vai ter que cantar uma música do André Bocelli. Eu não consigo. Gente... Alex, muito obrigada. Acabou já? Não sei se deu 5 minutos, mas já foram 50 perguntas. Deu 50? Viu? Eu não sei quanto tempo deu aí. Ninguém cronometrou, gente. Mas enfim, foram 5 minutos e agora a gente termina com música. Vai ser Andrea Bocelli? Ai, se eu te pego, ai. Longe de casa. Você conhece? Conheço, mas não é sertanejo, né? Não, também. Mas pode ser. Mas pode ser também o ritmo, né? Tá vendo? Aproveita e te inscreve aqui no canal, dá o like no nosso vídeo, compartilha, comenta, faz tudo, né, Alex? Alex, ali ó, já deixa o recado, pessoal, curtir, compartilhar. Gente, assim, vê, compartilha, cara, se vocês gostar, compartilha, se não gostar, compartilha, entendeu? Segue vendo, só o tom aqui. Fugir agora não resolve nada, mas não vou chorar. Se você quiser partir, às vezes a distância ajuda. Tá bom, gente, encerrou porque aqui não rolou. Não vai sair nada. Tá, não tá afinado, mas se você gostou do vídeo, se inscreve no nosso canal, dá like, comenta, compartilha. Esse negócio de propaganda aqui no YouTube dá certo, então faz a propaganda também, Alex. Nos gente, ajuda. É o seguinte, segue nós. É legal, assiste, se inscreve aí, no canal, curte, compartilha. Primeiro tem que se inscrever. Primeiro inscrever pra receber todos os nossos vídeos. Se inscreve porque é bacana, você vai acompanhar, você vai gostar. Se não gostar, você vai gostar de todo jeito e você vai repassar pra todo mundo porque vai ser legal. E aí sim, vai ter uma promoção que eles vão falar pra vocês. Só de propaganda agora. E, entendeu? E assim a gente, pra vocês ser felizes. É assim. Alex, muito obrigada, viu? Obrigadão mesmo. Obrigado, por aceitar. Obrigado, gente. Desculpa a bagunça. E semana que vem tem outro episódio de Abre o Jogo aqui no sofá com a gente. Ó, o Dele Alli aqui, eu não consigo fazer. Não consegue? Não. Aqui, ó. Ai. Olha o jeito que ela começa tudo errado aqui. Valeu, tá aí o desafio.